da lá? Eu acho que ficou. O cara não vai parar, né, velho? Bom. Como é que eu vou ver aqui? Dá até medo do cara. Como é que não vai, meu? Joga de fazer assim, joga de fazer assim. Joga de fazer assim. O cara é o Kratos de verdade. Só isso. Ó, ó. Que deixa eu pegar. Pega o japa. Cala a boca, Ronaldo. Você vai apanhar de 300, cara. Você vai apanhar de 400, cara. Não, não sei. Não, Ronaldo. Você tem 400 fora aqui no ar. Essa fila da ladeira, mano. A fila não anda, não, cara. Valeu. O Ronaldo manja porra nenhuma.